Olá, amigos. Aqui é aquele cara, continuando nossa série Let's Play do Ratchet & Clank Rift Apart aqui no PlayStation 5. Isso foi revigorante. Esse cristal é uma substância chamada Blizzon. Tente usar o martelo nele. Precisamos encontrar o quartzo ativador, mas não sei se ele sobreviveria a isso. Tá, ok. Talvez seja esse cristal, mas como vocês estão vendo, a gente está num planeta Blizzon parece ter armazenado legal a aqui. energia das fendas dimensionais. Uau! Outra dimensão. Este é o seu Blizzard? Não, mas podemos achar os quartos ativadores intactos aqui. Vamos procurar os mineradores. Tá, acertar esses cristais roxos aqui é uma boa ideia, no geral. Oba! Local bloqueado? Isso não pode ser bom. Primeiro temos que cuidar dos caranguejos tóxicos. Esses caranguejos me lembraram Crab People do South Park. Sísmica, talvez causada pela queda de barreiras entre as dimensões. Era o que eu temia. Precisamos chegar ao outro lado da janela para ativar o mecanismo de bloqueio. Outro lance dimensional? Sim, a estabilidade está piorando. Deve ser por isso que a mineração está parada. Minha mente? Certo, toma! E ajuda! Eu acabei de descobrir outra dimensão onde Blizzard ainda tá intacto. Ainda então... intacto? Como você? Mas é claro! O Blizzon! Se o planeta ainda não foi destruído! Quem era ela? Você sabe do que ela tava falando? Ela deve ter sobrevivido a. Sei lá o que aconteceu aqui. Ok. Precisamos de outro cristal Blizzon. É bom que está honrando o nome do jogo aqui com esse lance de outra dimensão. Ah, tá. É por esse caminho que a gente abriu. A gente mira numa superfície e aí... Calma aí, não... Uma superfície magnética, tipo qual? O que está acontecendo? Ali? Ah, é, tá. Ah, essa é nova, dá pra ir meio que dando uns pulinhos. Usando magnetismo ali a favor. Legal. Aí, outras vezes a gente tem que usar o bom e velho pulo normal. Não passa vista, atacando! Ah, tenha dó! Precisamos falar com o minerador ou engenheiro na dimensão intacta. Deve ter outro cristal depois aqui. Eles encontraram. Ele tem que saber. Ela tá doente. A área está bloqueada. Saia do local o mais rápido e seguramente possível. Obrigado. Colecionável. Talvez possamos anular o bloqueio. Tem monitor de todo lado, ó, bem feito esse vidro rachado ali. Vai lá, hacker. Ah, consegui! Bloqueio anulado. Obrigado e tenha um brilhante dia seguro. Nossa, que covarde é o Rivet, né? Viu o caranguejo ali? Distraído, olhando a vista, já dá o golpe letal ali e já era. Os suportes de lava são até fofos quando não tentam roer seu tornozelo. Ou seja, nunca. Mais valentões, Saradões? Divisão de elite!
Sério. Não importa a dimensão, é sempre pega o Lombax, né? A melhor coisa que a gente fez no jogo até agora foi upar essa pistolinha ao máximo ali. Obrigada pela ajuda, Latinha. Não tô muito acostumada. Precisamos extrair o quartzo ativador. Talvez a perfuratriz gigante. Vamos achar alguém que saiba onde está. Só dessa equipe ali na frente deve ter boas dicas. Ah, esta é a central de mineração. Talvez alguém possa dizer onde está a perfuratriz. A estação da engenheira-chefe deve estar próxima. Você é cheio das informações, né? Sim. Por exemplo, um mineiro passa em média 72% da sua vida no subterrâneo. Nossa, sério? Não, só achei que se divertiria com um pouco de cultura inútil. Esses seres parecem estar tão confusos quanto nós. Terremotos, bloqueios, fendas interdimensionais. Dá pra entender, mas precisamos da perfuratriz. Vamos logo. O que quer que tenha acontecido em Blizzard na minha dimensão pode acontecer nesta. É um lugar bonito, movimentado, né? Deixa a galera trabalhando. Acho que estamos perto da estação de inspeção. As decorações são um pouco mais coloridas do que na minha dimensão. Latinha, foco. Ah, ok. Desculpe. O dano dimensional parece estar aumentando. Bonito, hein? Até que é de um jeitinho letal e terrível. Gostei do Latinha, foco. O Latinha é um bom apelido. O Rivet saiu melhor com apelidos, essa, né? Deve ser a engenheira-chefe. Porque quando o Ratchet batizou a Kitty de Kitty foi até legal, mas Latinha é outro nível. Você ouviu isso? Não. Vozes. Não faz muito tempo que comecei a ouvir. Mas onde o roxo está, elas aparecem. Primeiro os terremotos e o Blizzon. Agora é isso. Não tô ouvindo nada. Exceto alguém perguntando se você vai minerar um quartzo ativador. Não até eu descobrir o que está acontecendo. É possível que toda a mina esteja assombrada. Por isso mandei os meus robôs cientistas examinarem o roxo. E aí? Tenho que ir buscá-los. Quando for seguro. Esperar por quê? Posso achar os robôs e trazer todos pra cá, sãos e salvos. Esses robôs interceptaram uma mensagem da sua dimensão. Talvez seja daquela pessoa que encontramos. Espero que eles possam nos ajudar a entender o que aconteceu lá e impedir que aconteça aqui. Vamos. Vamos. Tava só quebrando caixa aí na alegria de avacalhar com o cenário. Estação comunicações. Os robôs devem ter seguido os caminhos marcados com estacas de inspeção. Tenho certeza de que estão atentos às fendas. Os tremores estão aumentando em frequência e intensidade. Segurança primeiro. Não vá tropeçar, escorregar ou quebrar alguma coisa. Seria muito pedir pra encontrar um quartzo ativador sem ter que desviar de terremotos e lava. Ah, mas nem tá tendo tanta coisa pra desviar assim. Ai, a pobre Bob. Comparativamente, a fase do Ratchet que a gente jogou antes dessa aqui tava bem mais difícil, tá? Rápido, pelo queimado, é muito fedido.
favor. Ah, era por aqui. Eu improvisando rota. Praticamente qualquer coisa nesse planeta. Certamente devemos ter cuidado. Estou superaquecendo. Seria bom se eu pudesse suar. Vou mandar uma mensagem para ela voltar. Parece que interceptou um arquivo de áudio. Vou começar a limpar. Tem um laboratório de pesquisa antigo ali. Se eu conheço o Jim, deve ter ido para lá. Jim? Ah, claro. Outro robô. Entendi. Nossa, essa foi por pouco. Ah, parece soltar um Metroid aqui daqui a pouco. É, o vidro de segurança está seguro no caso, então deve ter que dar a volta por aqui. Solicitação de amizade negada. Sons de tristeza. Retornando à engenheira-chefe. Oh. Sem birra, Jim. Tomara que tenha interceptado mensagens interdimensionais e não se distraído tentando encontrar os amigos. Acho que aconteceria mais alguma coisa por aqui. Olá, você é minha nova melhor amiga. Será que a gente meio que só vai embora daqui agora? É porque não dá pra voltar daqui, né? Ah. Talvez ela esteja falando dos protocolos de segurança. Eu acho a fita vermelha limitante. Ah, era pra voltar. Não é um Frog, é um Lomba! É, eu mesma. Brodes, zero, não. Brodes, perdi a conta. Você sempre suspeita que as pessoas que conhece trabalham para o Imperador Nefarius? Basicamente, todo mundo que eu conheço trabalha para o Imperador Nefarius. Ah, faz sentido. É, pra lá. Boa. Plataformas de perfuração, bom? Destruídas. É certeza que fendas se abriram por aqui. É claro que vão encontrar os robôs. Ah, sei lá, todo mundo lutando entre si aqui, a gente tá meio que se metendo numa uma guerra aqui. Ah, vem pra cá. Ok, tem um robô em cima daquela plataforma à direita, passando a ponte quebrada. Tem que haver um meio de chegar lá. Ainda tem muitos meios, na real, tá cheio de cristal. Tem esse aqui ainda também. O guindaste moveu o cristal. Ah. Isso pode nos aproximar um pouco mais do robô. Ah, bom. Tomara que seja isso, né? Deixa eu ver o que acontece se bater nesse aqui. Dimensional não sei o que. Isso. Destruiu a estatística de segurança. E essa deve aproveitar. Ah, que charmoso. De decifrar essa mensagem. Já foram todos. Valeu. Volte pra minha estação.
Vamos ver o que os robozinhos conseguirão encontrar do outro. Dá pra andar aqui? Ah, opa, é automático, tá. Acho que a gente tem que se equilibrar na corda ali, sei lá. Aviso de proximidade. Formas de vida perigosas detectadas. Bloqueio de segurança ativado. Não se preocupem. Eu mesma projetei esse sistema de segurança. Mas os rastreadores de movimento mostram que estão dentro da casa. Me conta. O teto. Nunca me lembro de olhar pra cima. Localização. Ah, mais um robozão pra destruir. Protocolo, destruir. Acompanhado de uns caranguejinhos dessa vez. Agora olha como ela reduz tudo a sucata. Uma fugidinha. Tá, a gente precisa do... Eu nunca lembro o nome, o colisor aqui, que é um tiro bom, talvez? Tem muito mais deles do que de nós. É. Isso. Esse é um bom tiro pra... até pra limpar o excesso de gente aqui, ó. Boa. Pegando os recursos que caíram no chão aqui. Tá, Jim foi pra... aqui. Olá. Você é minha nova melhor amiga? Mesmo? Sons de alegria. Vou levar você até a perfuratriz de quartzo ativador em nome da nossa amizade. Leva a gente que te vira amigo, sim. Essa anomalia dimensional é idêntica àquela que vimos em Sargasso. Que bom que você pode lidar com isso. O seu melhor amigo, devo avisar que a integridade dimensional pode ter afetado a perfuratriz. O que significa isso? Como seu melhor amigo, não quero que você se preocupe, então, sem mais... Hora da música! Não posso autorizar o uso da perfuratriz antes de aquele tubo ser desobstruído. A gente devia ir no karaokê depois. Você gosta de karaokê, melhor amiga? Posso parar de gostar se você não gostar. Pronto pra consertar outra bagunça interdimensional? Deixa comigo. Agora preciso abandoná-la fisicamente, mas nunca em espírito. Adeus, melhor amiga. Tchau, Jim. Vou sentir saudade desse carinha. Pior é que eu também. Como diria Gil Brother, a distância nos separa, mas o pensamento nos une, então... Não tem problema separar um pouquinho dele. Acabei de ver o Ratchet em Savali. Sério? Como ele está? Ótimo! Mais magro do que eu imaginei. Mas manteve o porte heróico. Eu tô divagando. As possibilidades estão esperando para serem levadas ao meta terminal. Minhas possibilidades não conseguem passar com tanto vento. Será que tem jeito de fazer um contrapeso? É uma caixa para botar aqui, talvez, sei lá. Desativar aquele ventilador, na real. Ah, é uma esfera pesada. Ela puxa pra baixo todo objeto que atinge. Meio óbvio quando a gente fala o nome em voz alta. Mas o que tem mesmo nesse... É o acervo mais atualizado de conhecimento do universo. Foi todo catalogado pelo meu pai. E quem é esse? Você o conhece pelo nome de Encanador. Ele é seu pai? O que ele anda fazendo? Tirando férias. Pela primeira vez. Então, como obteve o título de profeta? Ah, não fui eu que escolhi o nome. Foram os monges de Savali que me batizaram assim, depois que eu ajudei a decifrar alguns arquivos deles. O que isso quer dizer? Ah, era só apontar e dizer coisas tipo... É uma lista telefônica blargiana.
É um dente de Ketchu. É um poema de amor terra clônico. Ah, olha do céu. Eu tenho que anotar. Isso foi incrível, Clank. Só faltam mais dois pra terminar. Ah, dá pra ir pra saída automático também, que conveniente tudo. Como estão as coisas com a Rivet? Muito bem. Ela hackeou meu cérebro e viu minhas memórias. É isso que os jovens fazem hoje em dia? Eu tô tão por fora. É interessante. Mesmo sendo duplos dimensionais, o Ratchet e a Rivet têm diferenças surpreendentes. O Ratchet não se preocupava com nenhum robô quando me conheceu. Mas a Rivet, sim. Talvez a sua dimensão seja a exceção. Talvez os Ratchets de outras dimensões também não gostem de robôs. Ah, eu acho que essa bola aqui... A gente vai ter que usar... Talvez ali antes, né? Mas aí precisaria atacar algum... Ah, tem outro... Não, já sei, já sei. Tem que pegar essa vermelha de volta... Interrompendo o processo, mas acho que tem mais esferas pra encontrar. É. Aí aqui pra gente poder... Ah... Tá bom. Só tem que pular direito aqui, né? Isso. A barra está para ficar pesada. Aí tem coisa lá pro outro lado, a gente consegue fazer isso aqui descer. Minhas possibilidades são uma representação visual da minha mente tentando entender a dimensionalidade. E quanto mais eu ajudá-las a encontrar o caminho, mais entenderei e serei capaz de consertar tudo. Você pode consertar botando aqui, correndo e indo. Ah, vai ter o... Aquela serra está bloqueando o caminho. Será que há um jeito de abaixar? Ah, tem um negócio que está abaixado que é esse aqui. Aí a gente precisa abaixar ela. Pronto. Agora... Podem ir, Clankzinhos. Avante. Ah, muito bem. Ah, batemos ali. Ah, só teleporta então, ó. Isso. Não tava certo, não? E quais são as semelhanças entre o Ratchet e a Rivet? Os dois sempre entram em ação bem rápido. Eu sou diferente. Sempre me distraio com os detalhes. E você gostaria de melhorar nesse aspecto? Não o tempo todo, mas seria bom não precisar me preocupar tanto assim. Nossa, é muita coisa aqui, né? A prioridade é sempre pegar o máximo de bolinhas possível. É. Tipo, quem sabe aqui, né? Pra poder pegar essa outra logo. Acho que eu sei como ajudar você com esse seu problema de sempre se ater aos detalhes. É só ter confiança. Como assim? Se tem uma coisa que eu aprendi com o meu pai, é que quando a gente finge saber o que está fazendo, pode chegar a qualquer lugar. Isso e sempre ter um desentupidor à mão. Olha, eu achei que a gente ia ter que abaixar esse ventilador aqui, né? Agora eu não sei. Esse aqui também não dá? Até se a gente botar aqui. Nada. Acho que a gente vai ter que fazer eles pularem então pra... Pra uma próxima ali. Ah, cara, eu não sei nem onde encaixar. Deixa aqui provisoriamente então. Aí vamos pegar o vermelho ali do pulo. Que é esse aqui. E ver se eles conseguem pular esse ventilador aqui.
É, mas aí teria que desabilitar. Ah, a gente mesmo quebra também, ok. Bom, e agora que esse ventilador. Não, isso aqui não serviu pra nada, na real. Que outro lugar será que a gente consegue usar a super velocidade ali? É legal que eles pulam isso aqui e passam por esse ventilador, mas... Porque botar isso aqui não dá em nada também. Ah, eles estão passando reto? Por quê? Calma aí, troca aqui então. Calma aí. Ah, eles ficam resistentes ao vento. Sei. Ah, a anomalia de Blizzard foi resolvida. Parabéns, Clank. Obrigado. Não, eu é que agradeço. E lembre-se, confiança é o maior segredo. Foi um pouco estranho esse outro puzzle, mas que bom que deu certo. Agora podemos lidar com a obstrução. Eu chamei os melhores da equipe para consertar o tubo e eles viraram mais uma obstrução. Funcionou! Suprimento hidráulico restaurado. Com isso consertado, acho que agora conseguiremos usar aquele elevador. Hora de perfurar para achar o quartzo ativador. Isso. Só dama de irmãos Mario aqui, resolvendo os problemas de encanamento. Quase lá. Usa a perfuratriz para pegar o nosso quartzo ativador e conserta o dimensionador. Caso eu não tenha outra chance de dizer isso, obrigado. Não fica muito sentimental não, Latinha. Ainda não acabou. Olha, o esquadrão dos Brod voltou. É que eu fico pensando. O quê? Ainda não sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo a gente vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Ah, agora é meio Crash Bandicoot. Ah, tá. Nossa. Ai, não tem pra onde ir. Ah, era pra ter acertado o cristal, eu não vi. Se eu não tivesse falado, eu não teria me distraído. O quê? Ainda não sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo a gente vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Ah, eu pulei muito cedo. Tadinha! Coitada, caindo na lava. Nossa! Acho que eu meio que quebrei um pouco o jogo. Acidentalmente ali, mas... Isso. Ai, não tem pra onde ir. Pronto. Ah, era pra pular ali, isso. Aí pensamos, beleza, bloqueio. Não foi o bastante. Ah, espero que o caminho das caixas não tenha sido uma má ideia, porque eu vi que tinha o... O cristal ali pra frente, sabe? Ah, era só bônus.
Talvez pra cá? Espero que ele não esteja voltando nem nada, mas... Aproximando rápido da perfuratriz principal. Ah, engenhoso ali. Nossa, o sonho da minha vida é operar uma perfuratriz 100 vezes maior do que eu. Isso é muito específico. Metas específicas são metas possíveis. Tá. Eu gostei dessa filosofia de vida e os valores da Rivet, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou aproveitar que a gente tá... passou da sequência de puzzle, passou da sequência de pura adrenalina, e vamos deixar a Rivet realizar o seu sonho no vídeo seguinte aqui da série, que eu já vou ficando por aqui, agradecendo demais a companhia de vocês em mais esse episódio de Ratchet & Clank Rift Apart. Já encontramos isso, Clank pode ficar tranquilo que no próximo vídeo a gente tem a solução disso aqui. Então eu agradeço demais a companhia de vocês, valeu por todos os joinhas, comentários e compartilhamentos. Aquele abraço e até a próxima.